Oi, crianças, tudo bem? Aqui é a monitora Thaís, da Casa de Eurípides. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um desenho muito legal. Um desenho diferente, é um desenho 3D. Vocês vão precisar para fazer esse desenho só de uma folha de papel e de canetinhas coloridas ou lápis de cor. Aí eu vou colocar para vocês a imagem de como fica o desenho e depois eu vou mostrar o passo a passo, tá bom? Então vamos lá, espero que vocês gostem e espero também a foto de como ficou o desenho de vocês. Então vou ensinar vocês a fazerem esse tipo de desenho aqui, de uma maneira bem simples. Para fazer ele a gente vai utilizar as linhas. Vocês lembram que aprenderam no vídeo anterior sobre as linhas? Então, para fazer esse desenho a gente vai usar apenas duas linhas, que é a linha reta horizontal e também a linha curva. Já falei para vocês, vocês podem utilizar canetinha ou marca-texto ou lápis de cor, tanto faz, vocês que sabem. O importante é só ter pelo menos duas ou três cores diferentes para dar esse efeito 3D. Aí a gente vai pegar a folha, vai colocar a mão sobre a folha, pegar um lápis e riscar em volta da nossa mão. A gente já fez isso em outras atividades, lembra? Você vai passar o lápis bem pertinho do dedo, igual eu fiz aí. Bom, ficou assim. Aí vocês vão escolher uma sequência de cores. Eu comecei pela cor rosa. Vão pegar a cor que vocês escolherem, vão fazer um risco com a linha reta fora do desenho da mão. Dentro do desenho da mão, vocês vão fazer uma linha curva. E no final, lá fora do desenho, uma linha reta de novo. E vão fazendo isso repetidamente com as cores que vocês escolherem. Tem que estar pintadinho todos os espaços, então uma linha tem que estar sempre pertinho da outra. Então, eu fiz assim, eu escolhi usar essas três cores do meu marca-texto, fiz uma linha reta fora do desenho e dentro do desenho uma linha curva. E fui repetindo a sequência em todo o desenho. Então, se você começou utilizando a cor rosa, depois amarela e depois a verde, você vai repetir essa sequência até terminar o seu desenho, tá bom? Eu não vou mostrar para vocês o vídeo do processo inteiro de como eu fiz. Vou colocar para vocês apenas o resultado, tá bom? É isso, crianças, eu vou mostrar para vocês como ficou o meu desenho, ficou super legal, espero que vocês gostem e façam em casa também, porque é um desenho muito simples e fica lindo. Eu espero a foto do de vocês, tá bom? Tchau!